surpresa. Eita, amigo. Fininho na onda de amor. Tô fora. Din-din na conta. Desce, sobe, bate na bunda e olha. Take it, girl. Take it off, take it off, take it off, take it, take it, take it off, take it off, take it off, take it, take it, take it. Fala, Isa, chama. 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 Fala, chama. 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 Eita, pega. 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 Bora. Bora, Isa. Não, não quero, não quero. Então vê. Eita, pegou. Pegou. Vai, Isa, pula. Toma. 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 Dá um oi, Alma, pra câmera. Dá um oi pra câmera. Ei, Isa! Não! Escorregar onde? Cansou? Cansou? Vai, mãe, picando. Vem no outro, vamos. Ali, ó. Vai no qual? É igual os daqui. Vem, Isa, vamos nesse, ó. Vamos nesse aqui, ó. Olha o tamanho lá, ó. Tamanho de lá. Coração. Desce aí, vai. Desce que eu vou. Mãe, fica a bolsa, mãe. Não, não, porque... Não, deixa a bolsa lá. Não, Isa, eu vou segurando, vai lá. Vai, Isa. Oxe. Vem, Isa, sobe no outro, sobe. Vai. Pedala. Mãe, pedala, mãe. Pedala, mãe. Pedala. Pedala, mãe. Pedala. Pedala, mãe. Pedala. Pedala. Mãe, ah, vem pedalar. Desci? Ela vem pedalar, vem. Bora, bora, mãe. Bora.
Vamos. Vamos, vem. Corre, não corre. Quero, não quero. Nós já vamos. Vem. Tô gravando. Mamãe tá segurando. Parou, parou, parou. Chama. Fala, Isa, chama. Chama. Vai, vira o volante. Bora.